Já devem ter terminado. O rei solicitou o seu melhor hidromel. As discussões foram concluídas. Acredito que já pode entrar agora. Estou pronto para encarar o trovão. Vou conversar com o rei agora. Excelente, rei Styrbjorn. Vou levar essa proposta para o meu sobrinho. Acredito que ele enxergará a sabedoria nela. Ótimo. É só o que eu desejo. Que os... Que os ventos favoreçam sua viagem, Guttorm. Eivor, aproxime-se e me explique com clareza por que desobedeceu minhas ordens de propósito. Está zombando de mim? Não estou zombando, rei. Quis encorajar o senhor contra seus inimigos e apesar de suas decisões ruins. Não sabe nada das minhas decisões. Não sabe nada dos meus planos e estratégias. Sigurd concordaria comigo. Ele pode concordar com você, mas obedeceria a mim. Ele conhece o lugar dele. Não tão bem quanto conhece o pai. Imagine ser hostilizado por um inimigo com guerreiros que excedem muito os seus números. Que vantagem há em declarar guerra? Não seria melhor agir com calma, por meio da diplomacia, obtendo alianças? Esperando o dia em que nossos números superem os dos inimigos e nossa vitória seja garantida? Kjotvi e seu clã nunca vão negociar com a gente. Eles falam a língua da guerra. Temos que responder à altura. Esperei a vida toda para reivindicar a honra que Kjotvi tirou da minha família. Agora é hora de agir. Minha hora de agir! A vingança te cegou tanto que não consegue enxergar além do próprio umbigo. É só isso? Não sei o que fazer com você, Eivor. Quando te escolhi como família... Nunca imaginei tamanho desrespeito do filho de Varin. Seu pai era um bom homem, justo e leal a mim. Ele morreu bravamente para que nós vivêssemos. Morreu um covarde, senhor. Essa sina não é minha. Por que carrega um fardo tão inútil? Abra mão. Pense nos dias que estão por vir. No seu futuro e nas vitórias em questão. Minha honra foi manchada. Até ser limpa, nada mais importa pra mim. Me recuso a cutucar essa ferida de novo. Mas se há algo que pode expulsar essas sombras dos seus pensamentos... Sigurd voltou. Lá nas docas. O barco dele está aqui. Cuidado com isso! Eivor! Sigurd! Ah, olhe só você, Drenger, ensanguentado! Andou brigando sem mim? Ah, e você? Vikinger curado no sal. Sinto o fedor de dezenas de reinos nessa sua barba. E é só o começo. Handvi, minha esposa. Seu marido voltou. Com presentes e riquezas para todos. E novos amigos também. Sim. Passem. E Haida. Nos conhecemos em Miklagard. Me mostraram segredos enterrados. Somos gratos a Sigurd pelo convite. E ansiosos para exprimir tributo ao rei. Meu irmão é sempre muito cuidadoso com suas companhias. Se estão parados ao lado dele, gosta de vocês. Ah, Eivor. Deixa as apresentações para depois de encher a pança. Vou ver meu pai. Contar-te o período fora. Hoje pela manhã negociamos com um barco indo pelo sul. Nos contaram que Eivor, marca de lobo, foi capturado por Kjotvi. Eles não contaram a história toda. Matei os sequestradores e recuperei a tripulação. E por isso seu pai me repreendeu. Você sabe o que penso, irmão. Nada além de guerra vai remover Kjotvi das nossas terras.
mas ele discorda. Eu sei. Eu sei. O pai pensa demais e age de menos. Hoje isso muda. Eu te prometo. Até o fim do inverno, o nome Kyotv, o cruel, será um xingamento nos lábios de um bêbado. Meu filho, bem-vindo! Ah, pai. Esta noite, comemoraremos e celebraremos seu retorno, Sigurd. As mesas estão postas com cevada e cordeiro, pão e hidromel. E nada mais, eu imploro. Não quero nada que não serviriam a um criado. Permita-me que eu honre você. Trago presentes e histórias de terras distantes. Depois de dois invernos fora, é o que não falta. Muito bem, muito bem. Entre. E quando estivermos gordos e satisfeitos, pai, falaremos sobre Kyotv e seu clã. E como podemos pôr fim ao terror que ele causa, de uma vez por todas. Ele nos persegue há muito tempo. Nos humilha há muitas estações. Eu sei disso. Eivor também sabe. Isso acaba, já. Sim, claro. Quando a hora certa chegar. Pela terra de Rus, nós percorremos o rio Volga, atacando pelo caminho, tribos sinistras arremessando lanças no nosso barco. Em Miklagard, vimos homens nadando em riquezas tão reluzentes quanto a própria Bifrost. Tomamos todas elas, já que lá estávamos. Fomos para Roma, depois para África. Vimos oceanos de areia, guerreiros de todas as cores e belezas que, ao contemplar, marejam os olhos. E agora voltei. Com riquezas e glória, para compartilhar com minha família, meus amigos, meus Drengir forjados em gelo. Peguem o que quiserem do meu tesouro. Pois isso é só uma amostra do que vem por aí. Amanhã, o clã do Corvo recomeça. Skål, Sigurd. Skål! E você, Eivor, venha. Tenho uma coisa especial para você. Sigurd elevou a reputação desse clã a novas alturas, senhor. Não podíamos esperar um retorno mais alegre. Ah, mas podíamos. Se Sigurd tivesse passado esses dois invernos aqui em Fornburg, defendendo nossas terras, já teríamos nos livrado de Jotvi. Você disse que precisava de mais guerreiros para enfrentar Kyotvi. Para ter guerreiros, precisamos de riqueza, e Sigurd trouxe muitas. A riqueza que ele traz não vai comprar um exército. Só compra tempo antes do nosso fim. Você fala como se estivesse com um pé em Helheim. Não tem seus planos para tirar os inimigos das nossas terras? Ou vai sobrar para mim e para o Sigurd? Tenho. Mas cabe a você e ao Sigurd aceitarem. E vocês precisam me prometer que vão aceitar. Se assim ordenar, meu rei, será feito. Você tem meu machado até o fim. Veremos. Randvi. Eivor, já visitou a Valka? Visitei. E? Não é algo que eu possa discutir. Ou queira. Eu entendo. Sua cama estará quente essa noite com o retorno do seu marido. Deve ser uma sensação boa. É uma sensação diferente. Mais quente, mas com menos espaço para me esticar. Não está feliz com o retorno do seu marido? É claro, mas faz tanto tempo que ele me parece um desconhecido. Casamos há 3 invernos e ele esteve fora durante 2. Não pode reacender a chama que queimava intensa? Quando ele subir na cama para me esquentar, como você diz, será com peidos e bafo de hidromel. Ah, todos deviam ter essa sorte. Haitan, não é? Sim. E você é Eivor? Sou. Espero que esse tumulto não abale você. Costumamos beber e falar na mesma velocidade. De forma alguma. A fumaça da fogueira realmente arde os olhos. Mas o calor é acolhedor. Claro, também deve fazer bastante calor onde você mora.
Minha moradia varia de semana a semana. Mas estou sempre com o meu mentor, Bassin. Seu mentor? De que causa? Uma nobre, tão verdadeira quanto o mundo é antigo. Mas vamos deixar isso, por enquanto. Eu entendo. Mas se espera ficar de boca fechada pelo resto da noite, fique longe do hidromel da Tecla. Ah, agradeço pelo aviso. Não vai ser um problema. Você é o Bassin? Tenho uma boa memória. E você está sem hidromel. Quer um pouco? Sigurd falou muito bem de você na viagem. Disse que era o braço direito dele, um célebre guerreiro. É uma honra conhecê-lo. Igualmente, Bassin. E como você acabou conhecendo o meu irmão? Ele parou em Constantinopla há uns meses para descansar e reabastecer, me disse. Mas eu sabia que não era isso. Homens com olhos que brilham como os dele sempre estão tramando algo. Acho que ele queria invadir a Santa Sofia. Parece a cara dele. Não vou entediar você com os detalhes do encontro, mas gostei do seu irmão desde o início. Vi alguma coisa nele que me cativou. Como se uma memória esquecida de uma antiga amizade tivesse reaparecido de repente. Ele tem esse efeito nas pessoas. Aproveite a noite, Bassin. Pensei por muito tempo em um presente à sua altura. Você atiçou minha curiosidade, irmão. O que é? Ainda não. Beba antes. A minha primeira noite em Fornburg em dois invernos. Precisa terminar comigo encharcado e torto, gritando para as sombras de trolls. E quer que eu navegue com você nessas ondas de hidromel? Sim. Vai ter que me aguentar, Tringer. Beba! Ah, você humilharia até o Thor. De beber a respirar, você transforma tudo em uma competição, irmão. Tenho que estar sempre preparado. Certamente. É bom ter você de volta, Sigurd. Sim. Senti muita falta disso. Quando conheci Bassin, divertia-o com histórias da nossa terra natal. Foi então que senti um grande anseio de voltar depressa. Vamos. Isso nos traz ao seu presente. Esses homens excelentes me guiaram por grande parte da terra natal deles, o Califado Abássida. São de um clã unido, não por sangue, mas por uma ideia em comum. Uma Irmandade das Sombras executando seu próprio conceito de justiça. Durante meu tempo com eles, compartilharam segredos muito bem guardados. Sou grato por isso. E agora? Entrego um desses segredos a você, uma arma, para o melhor guerreiro que conheço. Haitham parece não ter gostado. Não sou digno desse presente? Não se trata de ser digno, Eivor. É uma questão de devoção ao nosso credo. E treinamento. Por favor. Mentor, eu me oponho. Isso não é nada ortodoxo. A lâmina de pulso é uma arma sagrada. Não crie um fetiche em volta do metal frio, Haitham. O que importa é a mente de quem a empunha. Vai, experimente. A lâmina precisa ficar na parte interna do braço, para esconder do seu alvo. Não tenho intenção de esconder ela. E prefiro não cometer o mesmo erro que vocês cometeram. Eu gostei. Isso não foi um erro. É um sacrifício voluntário para provar nossa devoção a... Bom começo, Eivor. Mas precisa aprender a usá-la com eficácia. Lá fora, não é algo que deve ser visto por todos. Vamos.
Esse clã de vocês tem um nome? Tem sim. Mas um dos pilares do nosso credo é o voto de nunca revelar demais a estranhos. Com um tempo, talvez aprenda mais. Mas aqui, não. As paredes e as árvores podem ouvir. Estou ansioso para isso. Aqui, vou explicar as nossas técnicas mais básicas. Empunhada com habilidade e cuidado, nossa lâmina dá um único golpe letal. À medida que se aproxima do alvo, ache sua hora de atacar. O momento é essencial. Excelente! Nunca vi uma lâmina tão afiada. Alguns alvos são mais difíceis que outros. Lembre-se disso antes de atacar. Tentativa decente. Derrube aquele ali pelo beiral. Exatamente, bem assim. Que tal um desafio? Salte sobre aquele alvo, de cima. Um ataque perfeito. Use seus arredores quando possível. Ataque a partir daquele palheiro, por exemplo. Isso mesmo. Doutor, Eivor pretende se juntar a nós? Não que eu saiba. Então por que oferecer a lâmina? Com certeza temos... Haitan. Quieto. Você empunha ela bem. Vamos deixar Eivor desfrutar do seu presente em paz. Vamos. Eivor. Vamos caminhar até as docas e respirar a brisa noturna. O que você acha dos meus novos amigos? Parecem igualmente generosos e ameaçadores. Entendo o que quer dizer. E eles também têm instrução. Empunham números e textos como se fossem magia. Bassi me mostrou tanta coisa sobre o mundo. Eu vou compartilhar tudo isso com você, quando for a hora. Senti falta do cheiro desse lugar. Você veio pra ficar ou pretende se juntar a essa Irmandade das Sombras? Deixe tudo isso de lado, Eivor. Hoje somos família de novo. O aqui e o agora são o que importa. Nosso parentesco, nosso clã, nossa glória. Senti sua falta, irmão. Sua cabeça fria e coragem. Não tivemos o suficiente desses dois nos últimos meses. Fico lisonjeado, marca de lobo. Continue. Daqui até Valhalla, sempre estarei ao seu lado, Sigurd. Sempre. Esse fiorde ficou pequeno demais para mim? Ou eu fiquei grande demais? Há tanta coisa além dessas presas rochosas que nos circundam. Inglaterra, Irlanda, França... Tem pastos mais verdes, maduros para colher. Amanhã vamos batalhar contra Kiotve e reivindicar as terras que ele nos tomou. E a partir daí, construímos um reino nosso. Estou com você. É só falar. Ótimo. Descanse um pouco e volte aqui ao amanhecer. As Nornas falaram. Você vai trair o... Não! Está errado! Isso não faz sentido! Odin lutou contra seu destino. É possível! Você vai trair o Sigurd.
Merda! Guerreiros de Kyotve. Esse aqui não teria vindo sozinho. Melhor achar os outros. Dê uma olhada, Sunin. Melhor voltar para Nordfall e reportar. Podemos informar Kyotve sobre os Drakkans. Ou podemos acordá-lo com a cabeça de Sigurd, filho de Stibione. O que prefere? Certo. Quando o Lyot voltar, a gente vê o que faz. Mas eu não gostaria de ficar aqui, viu? Pare de berrar, bebezão. Podem estar bêbados, mas não são surdos. Alguém puxou o rabo do lobo. Ei, o que tá acontecendo? Precisa saber disso. Que esperamos, Kyotve fica mais forte. Falo como seu rei, Sigurd, não como seu pai. Respeite meus avisos ou se mande. Você não vai ser rei de nada se não agir logo. Não temos homens para invadir a fortaleza do Jotve. As perdas nos arruinariam. Elas já nos arruinaram, pai. Se não cortarmos a cabeça dessa serpente, ela vai nos envenenar dia a dia, gota a gota. O veneno já poluiu nossa água. Deuses, Eivor, o que houve? Espiões no acampamento. Três homens. Kyotve os mandou para nos matar dormindo. Retribui o favor. Está vendo? É isso que teremos ao esperar. Temos que responder a esse insulto. Eles vieram de Nordfall, aquele vilarejo baleeiro controlado pelo Kyotve. Vamos atacar lá, queimar tudo antes que Kyotve saiba que os espiões morreram. Ele pode ter enviado mais. Posso vasculhar o vilarejo enquanto juntam a tripulação. Não precisa. Vou mandar Haitham para vasculhar o local. Pode confiar nele enquanto não chegamos. Nós? Pretende ir com a gente? Não fui criado para Valhalla como vocês, mas está longe de ser minha primeira batalha. Eu não gosto disso, mas não serei contra.
Não leve meu filho para a mesma tempestade que te segue. Em frente! Vela! Drenger! Quando estava fora, longe dessas praias congeladas, pensando se voltaria a ver minha casa, fiquei com medo. Medo de não voltar a tempo de ver o fim do Kiotni. Medo de não vê-lo sangrar feito um porco preso em um monte de neve. Mas aqui estou, em casa, a tempo de me juntar a quem senti falta, a quem eu amo nessa luta gloriosa. Hoje tomamos Nothfall de Kiotni. Essa noite, o coração dele vai bater com preocupação. Amanhã, vai explodir de temor. Ele vai implorar a ajuda dos deuses, mas eles não vão escutar. E logo o clã do Corvo vai cear sobre os mortos. Você conhece as ilhas melhor, Marca de Lúvia. Nos lidere a vitória. Levo a gente até lá, mas você precisa nos liderar. Ah, Eivor. Senti falta de ter você ao meu lado. Queria tanto ter te levado junto nas minhas viagens. Styrbjorn não confiou nossas vidas ao destino. Ele não tinha razão a temer. Juntos, somos invencíveis. Sunin, seja minha guia. Apostos! Devagar! Os corvos tomam Nothfall! Ao ataque! Arrasem o lugar! Incendiem e peguem! Que aqueles reais aqui onde me sintam nosso aço gélido! Sangue por aqui! Deixa as chamas consumirem tudo! Fogo! Fogo! Fogo!
mostra. Chegando! Salve, clã do Corvo. Escolheram um caminho sangrento. Quem é você, Gester? Diga seu nome. Conheço esse rosto. Se reuniu com seu pai há pouco tempo. De fato. Sou Guthorn, tio do rei Harald, do norte. Falo em nome do meu sobrinho quando necessário. Essas terras não são do rei Harald. Por que envia guerreiros para o sul? Você pode perguntar a ele. Senhor? Obrigado, tio. Você é Sigurd do clã do Corvo, não é? Filho do sábio rei Styrbjorn. Sou. E você está pisando nas terras dele, rei Harald. Terras que reivindicamos com sangue e aço. Estou vendo e respeito isso, pois não vim para enfrentar vocês, mas auxiliar, a pedido do seu pai. Lobo astuto. Era esse o plano do qual ele falava? Ofereço o meu apoio.
Com meus guerreiros, o clã do Corvo pode tomar a fortaleza de Kyoteve e resolver essa rivalidade. É uma boa notícia, Eivor. O rei errante vai melhorar nossa sorte. Para que arriscar seus homens para nos ajudar? Tem interesse nessa briga? Há tempos essa guerra entre o seu clã e o de Kyoteve fervilha na minha fronteira sul. Desejo que chegue ao fim. Não haverá paz enquanto Kyoteve respirar. Mas eu e seu pai concordamos em muitos aspectos. Essa disputa é antiga, Rei Harald. Acolhemos sua ajuda, mas preciso liderar o ataque. Entendo. Isso é uma questão de honra? É. Há muitos invernos que Kyoteve quebrou um juramento aos nossos pais. Ele traiu uma paz amigável e massacrou muita gente. Eu entendo. E Alsigard vai liderar o ataque contra Kyoteve e seu clã. Dê a ele total comando dos meus barcos e guerreiros. Quando a vitória for sua, Sigurd, me encontre em Aurekstad e vamos comemorar juntos. Nossos homens vão estar em Florli, perto da entrada do fiord a nordeste daqui. Você vem com a gente? Só um momento. Comande nosso Drakkar, Eivor. Encontre a gente lá e vamos oferecer a cabeça do Kyoteve aos deuses. Irmão, esperei anos demais por esse dia. Quando Kyoteve estiver diante de nós, deixe eu dar o golpe final. O golpe final será seu, Eivor. Você merece. Eivor, nos dê uma mão. Harald é generoso com suas tropas. Mais do que eu seria. Não consigo entender o jogo dele. Ou é um jovem idiota, ou enganosamente sábio. Seja qual for seu motivo, tenho a sensação de que essa guerra vai acabar.